E aí, minha galera, começando mais um vídeo do canal R2 no Asfalto, beleza? Nós estamos aí, vou dar um 360 pra vocês. Não sei se o áudio vai ficar bom por causa do vento, né? Embora não esteja ventando muito. Mas aí eu mostrei um pouquinho pra vocês aqui das imagens aqui do sítio do meu sogro, que é muito grande, né? Muita terra aqui. Um sítio bastante amplo. Posso dizer pra vocês que aqui é um refúgio, né? Sempre quando eu venho pra cá, essa calma, essa paz. Aqui são alguns pés de laranja, que ele tem plantações aqui. Muitas plantações lá na frente. E é muito bom aqui. Muita terra, muita tranquilidade, muita paz, né? Quando eu tava vindo pra cá, eu tava pensando que eu poderia fazer esse vídeo na moto, né? Mas eu quis fazer algo diferente, né? Quis fazer um vlog aí pra vocês sobre um assunto que vocês já tem mais ou menos uma noção do que tá vindo por aí, né? Estamos praticamente no final do mês de abril, né? Mês de maio começa a temporada de férias 2019. É uma notícia muito, muito boa, né? Mas o que eu venho falar pra vocês aqui de forma rápida e simples é que você sempre acaba visitando um estado por ano, né? Esse é o nosso plano de viagem, né? A gente sempre visita um estado por ano, uma capital por ano, né? Nosso plano de viagem é esse. Esse ano eu queria fazer conhecer mais estados, né? Porque a intenção da gente é fechar o Nordeste. Mas como minha esposa ela tá fazendo faculdade, né? Então, para não atrapalhar nos estudos dela, né? Dou a maior força, né? Sempre admiro, né, as pessoas que estudam, porque eu creio que é o único meio que a gente tem de obter alguma coisa na vida é através do estudo, né? Para quem não é jogador de futebol, é através do estudo, né? Da garra, da determinação, é onde a gente consegue alcançar alguma coisa na vida. Fora disso, a gente acaba ficando sujeito ao que aparecer, né? Então, para não atrapalhar, né, nos estudos, para não atrapalhar na vida acadêmica dela, que ela gosta muito de estudar, ela sempre foi uma pessoa muito estudiosa. Eu, particularmente, resolvi diminuir esse trajeto, né, para que não pudesse atrapalhar nas aulas dela, né? Então, eu acabei diminuindo o trajeto, né? Eu queria subir, primeira coisa, eu queria subir até Fortaleza e vim descendo. Fortaleza, Natal, Paraíba, Recife, né? Ia dar uma passada em Alagoas, Maceió, iria chegar na minha capital, né? Mas aí, gente, veja que pôr do sol bonito, cara. Lindo, né, cara? Muito lindo. Gosto demais daqui, cara. Gosto demais. Mas como é que eu posso dizer pra vocês? Pra não atrapalhar nos estudos dela, né? Então a gente vai visitar uma dessas três capitais. E eu preciso da ajuda de vocês, né? Preciso da ajuda de vocês. Qual capital eu devo visitar no ano 2019, né? O ano de 2018 foi um ano muito bom pra gente. Foi um ano muito bom em que a gente teve a oportunidade de conhecer, né,
Eu já conhecia Salvador, mas minha esposa não conhecia. A gente foi para Salvador e a gente também conseguiu conhecer Recife, né? Grande parte de Recife a gente teve em Porto de Galinhas, né? E a gente ainda viajou, parece que ainda a gente viajou para Maceió, mas não filmava, né? Nem quando a gente foi para Salvador, nem quando a gente foi para Maceió tinha câmera ainda para filmar esse plano de poder estar divulgando, né? A viagem para com vocês aí, né? Mas já de Recife para cá a gente começou a filmar e começou a tá divulgando nossas viagens justamente para ampliar nossa rede de amigos e compartilhar para vocês um pouquinho dessa aventura, né? Dessa nossa aventura aí. A vida é boa quando ela é compartilhada. Mas então, cara. Aí nós temos três estados para poder visitar esse ano, né? É o que Deus nos proporcionou, então a gente deve agarrar com unhas e dentes. Qual estado para vocês eu devo visitar? E aí? Qual estado devo ir? Ceará? Rio Grande do Norte? Ou Paraíba? Dê a opinião de vocês aí. A gente tem mais ou menos uma ideia para onde é que a gente vai. Mais ou menos uma ideia. Só que não tem nada fechado ainda, né? Não tem nada ainda. Como é que eu posso dizer para vocês? Fechado. Não tem nada ainda. A gente não bateu o martelo ainda para onde realmente a gente vai. Mas assim, qual estado vocês acham relevante a gente visitar? Quero que vocês deixem no comentário, né? Que a gente possa interagir. Foi para isso que eu criei o canal, né? Quem estiver assistindo, os visitantes ocasionais, agradeço muito. Mas deixa aí o comentário de vocês aí, né? Vamos conversar, vamos trocar uma ideia, né? Inclusive preciso de algumas dicas, né? Em relação a essa viagem que a gente vai fazer, né? É uma viagem de médio porte, não é uma viagem tão longa, mas também não é tão uma viagem não é tão assim. Como é que eu posso dizer para vocês? Pequena. É uma viagem de médio porte, né? E eu preciso que vocês me passem essa dica aí. Qual estado eu devo visitar? Vamos dizer assim, qual capital eu devo visitar esse ano? Fortaleza, Natal ou Paraíba, né? Provavelmente a gente volte para Recife, né? Tô querendo marcar um encontro com os meninos aí. Provavelmente a gente já voltando para Recife. Mas eu tô falando de algo novo que a gente nunca viu, né? Então eu vou deixar aí para vocês aí esse leque de opções aí, né? Para a gente conversar. E aí? Então é isso, pessoal. Vou cortar, encurtar esse vídeo por aqui para esse vídeo não ficar muito longo, né? Agradeço o carinho de todos vocês, né? Que estão se inscrevendo no canal, né? Que sempre tá comentando. Que Deus possa abençoar cada um de vocês. E os próximos vídeos que virão agora daqui para frente, vocês acompanharão toda a pré-viagem, né? Os próximos vídeos que virão daqui para frente agora será toda a pré-viagem, ou seja, eu vou compartilhar com vocês, né? Tudo aquilo que está acontecendo antes da viagem, relacionado à viagem, tá? Manutenção de moto, né? Manutenção de moto, lugares prováveis que a gente pode ficar, né? Essas coisas aí. A capital, né, que a gente vai visitar. Então tá, vocês vão acompanhar isso aí. Quem me acompanha nas redes sociais, tá aqui o link, tá na descrição, R2 no asfalto, sempre tô postando lá algumas coisas interessantes, né? E que sinta-se à vontade em me chamar lá no privado lá para conversar, trocar uma ideia. Beleza? Então, termino esse vídeo aqui com esse lindo pôr do sol. Que Deus possa abençoar cada um de vocês. E para você que mora em Fortaleza, para você que mora em Natal, para você que mora na Paraíba, né? Quer marcar um encontro com a gente, né? Antes de eu fazer a viagem, de eu estar indo para a viagem, né? Eu vou estar divulgando para qual estado eu vou visitar, né? Para qual será a próxima capital que a gente vai visitar, né? Eu vou estar divulgando para vocês aí. E se quiser marcar um encontro com a gente, um rolê pela cidade, será muito bem-vindo e será um prazer estar na companhia de vocês. Que Deus possa abençoar vocês. Um forte abraço, meu irmão. Fiquem na paz. Fiquem com Deus.